that I felt betrayed. Not evolution in the club. The progress was zero. Esta questão é uma questão que não tem nada a ver connosco nem com a seleção nacional. Esta questão é uma questão que não tem nada a ver connosco nem com a seleção nacional. Zero. Fala da seleção nacional, não põe questão nenhuma em relação à seleção nacional. Portanto, é uma entrevista dele pessoal, muito pessoal, até muito pessoal, e portanto que nós temos que respeitar.